que no fundo é uma casa de Macau e uma casa onde todos são bem-vindos. Eu quero agradecer a presença de todos, especialmente neste evento que foi organizado em parceria com a plataforma e será um modelo que vamos seguir do futuro. Periodicamente, vamos procurar juntar pessoas que possam dar o seu contributo, que possam dar as suas ideias, que tragam à baila muitas coisas que se pensam e muitas vezes não se dizem. E se se disser, pode ser útil para Macau. Por isso, eu agradeço em especial a todos os que vieram e desde já anuncio que isto vai ter continuidade e, periodicamente, teremos aqui a ocasião de estarmos juntos, de pensarmos juntos e, talvez, ajudarmos mais Macau a ser algo que continue e a preserve a sua identidade por muitos e muitos anos. É esse o contributo que a Fundação quer deixar aqui em Macau, quer fazer por Macau, quer trabalhar por Macau. Por isso, eu agradeço à plataforma de se juntar nesse projeto e vamos ver se vamos dar continuidade e fazermos muito mais vezes essas reuniões. Eu não falo nos oradores, eles são todos conhecidos, mas isso fica reservado ao Zé Carlos, que vai falar sobre a sessão de hoje. A todos, muito obrigado pela vossa presença. Muito obrigado, Dr. Rui Cunha. É sempre especial estar aqui, sentimos cada vez mais em casa, nesta casa que procura projetar uma Macau mais e melhor por Macau, que é um desígnio que nos une aqui. Portanto, queria desde já agradecer toda a disponibilidade, cooperação e trabalho conjunto que temos feito ao longo destas semanas para chegarmos ao dia de hoje. Queria saudar todos, saudar naturalmente desde logo o Sr. Embaixador Paulo Cunha Alves, Cônsul-Geral de Portugal em Macau e Hong Kong, o Ricardo Gao Chuan, que está aqui pelo Gabinete de Ligação do Governo Popular Central na Região Administrativa Especial de Macau, digníssimos representantes. Uma palavra especial também para os nossos parceiros, para o nosso patrocinador, a Fidelidade Macau. Obrigado a Paulo Barbosa. Os nossos parceiros, desde logo, parceiros mídia, uma parceria que temos aqui em Macau, especial com a Teledifusão de Macau. Uma saudação especial ao Dr. Manuel Pires, Presidente da Comissão Executiva da TDM, e naturalmente ao João Francisco Pinto e ao Gilberto Lopes. Este é um exemplo dessa parceria em ação entre a plataforma e a TDM, entre o Grupo Global Media e a TDM, e depois também no Grupo Global Media em Lisboa, parceiros mídia desta iniciativa, a TSF, o Plataforma Mídia, falando em TSF e também em Rádio Macau, certos boas partes desta sessão irão ser transmitidas em 98FM, aqui na Rádio Macau, na antena da TSF e também no website, e isso será conjugado com um outro evento e um outro trabalho que está a ser coordenado pelo nosso colega Ricardo Alexandre, diretor adjunto da TSF, que incluirá também uma entrevista ao Ministro Português dos Negócios Estrangeiros, o professor Augusto Santos Silva, e também a outras personalidades ligadas à história de Macau, não só destes últimos 20 anos e das relações entre Portugal e Macau e a República Popular da China. Portanto, este evento reveste-se de um significado especial. E um muito obrigado também, claro, e principalmente aos nossos estimados e queridíssimos oradores que aceitaram este convite para refletirmos, para partilharmos aqui pontos de vista sobre estes
20 anos, eu vivi aqui em Macau 17 dos 20 anos, o Gilberto viveu os 20 e depois 9 anos antes, portanto, eu penso que não... 10, é exatamente, ok? 8, ok, já está. 10, exatamente, há 29 anos, exatamente. E temos aqui no nosso painel, e entre nós também uma saudação especial a todos os representantes das... das associações, da sociedade civil, indivíduos, ao Dr. Leonel Alves, membro do Conselho Executivo. Eu estava a tentar... Ah, está ali atrás, então ficou a aguardar. Davi, venha para aqui. Membro do Conselho Executivo do Governo, e agora reconduzido, por isso mesmo também os parabéns do Governo de Macau, e membro da Conferência Consultiva Política do Povo Chinês, e todos vós que estão aqui. Estava aqui a falar de pessoas, filhos da terra, que são vários, nós somos filhos adotivos, se quisermos, ou não sei se podemos considerar-nos assim, mas temos aqui no nosso painel um filho da terra e dois filhos adotivos da terra, José Luís Sales Marques. Ele, à altura da transição, de 1999, era presidente do Legal Senado e logo a seguir da Câmara Municipal Provisória de Macau, e tem sido, desde, se não me engano, 2002, presidente do Instituto de Estudos Europeus de Macau, uma figura bastante conhecida, que tem contribuído para a reflexão, para o debate público relacionado com as questões da cidade e da região, sendo economista de formação. É uma presença que nos orgulha muito, essa marca identitária macaense que é fundamental para esta cidade. Temos também aqui o Dr. Rodrigo Brum, que é representante aqui de algo que foi estruturante e que marcou estas duas décadas, que foi a criação do Fórum para a Cooperação Económica e Comercial entre a China e os países de língua portuguesa. Rodrigo Brum é secretário-geral adjunto em representação do conjunto dos países de língua portuguesa no fórum, e também tem uma história relacionada com Macau que remonta ao início dos anos 90, se não estou enganado. Estou a dizer isto tudo de cor, corrijam-me se estou enganado, mas vê se tem a ver com isso. À década de 90, aliás, e depois com regresso há um par de anos a esta parte, 2, 3 anos, aqui a Macau. Portanto, tem uma visão antes, nos anos 90, e agora uma visão de regresso, mas tem estado sempre relacionado e ligado a Macau. E traz-nos aqui uma perspectiva de um processo que acabou por ser marcante e por, a par da, naturalmente, da abertura do setor do jogo, de contribuir para a projeção da imagem externa desta Macau, região administrativa especial. Temos também, last not the least, by no means, o Dr. Carlos Cid Álvares, presidente executivo daquela que é a empresa de referência, a maior empresa portuguesa, capitais portugueses, em Macau, banco emissor com uma história de mais de 100 anos, eu agora não consigo... 117. 117, exatamente, 117 anos, aqui em Macau, a história de Macau do século XX e agora deste século XXI está indelevelmente ligada à presença do Banco Nacional Ultramarino. E temos também aqui, como dizia, várias pessoas a quem iremos depois desafiar para se juntarem à conversa. A ideia é termos aqui uma primeira abordagem. O primeiro foco será mais em torno do desenvolvimento económico e depois iremos abraçar as várias dinâmicas do que tem acontecido ao longo destas duas décadas e olhando também para o futuro, porque há imensos desafios que moram aqui mesmo ao lado. Eu passo agora a palavra, porque senão nunca mais me calo, ao Gilberto Lopes, que vai conduzir agora os trabalhos, digamos assim, desta nossa sessão. Obrigado. Obrigado, Zé Carlos Matias. Bom dia ou boa noite, conforme a hora que os ouvintes, quer da TSF, quer da Rádio Macau, possam ouvir este debate, na emissão normal ou através das novas plataformas. 20 anos de Macau foram e são marcados pela evolução do jogo. E apelava aqui ao economista José Luís Sales Marques, não aos cargos de antigo autarca, se é que esta palavra se pode utilizar em Macau, ou se alguma vez se pode utilizar em Macau, e também agora presidente do Instituto dos Estudos Europeus. José Luís, relativamente à economia, o que é que representou a liberalização do jogo nos vários setores? Todos nós consideramos que há um Macau, ou podemos dizer que houve uma transição a partir do momento que os novos operadores entraram. Esta é, para todos os efeitos, a grande decisão dos dois mandatos do primeiro chefe do Executivo, Edmundo Ho, mas realmente o que é que mudou, ou o que é que a liberação do jogo fez mudar em Macau, e está a fazer mudar em Macau?
muito obrigado, antes de tudo mais, pelo convite. A questão da liberalização do jogo, acho que deve ser vista em dois momentos. A decisão em si e depois toda a evolução posterior, em que alguns elementos, eventualmente, que não estavam previstos, começaram a entrar em força e ficaram, a partir de então, a pesar muito na evolução do próprio setor e da economia de Macau. Como se sabe, quando se deu a transição, portanto, em finais dos anos 90, Macau estava a passar por uma crise bastante grave do ponto de vista económico, e não só, mas do ponto de vista económico, portanto, Macau estava em recessão. E havia essa necessidade do novo governo de dar um novo impulso à economia de Macau, de criar, digamos, uma alternativa, um modelo que já se estava a esgotar, quer do ponto de vista daquilo que era a economia industrial de Macau, que desde os anos 90 praticamente deixou de existir, e também o próprio modelo de jogo, que era baseado no monopólio da STDM. Portanto, esse modelo, por razões que são conhecidas, estava esgotado e, portanto, a solução que se apresentou ao então chefe executivo foi a abertura do setor de jogo. Abertura essa que já era uma coisa que vinha a ser pensada há algum tempo, quer dizer, não foi de imediato, ou não foi naquele momento que isso se pensou, estava uma coisa prevista já há algum tempo, nomeadamente, entre aspas, a importação do modelo Las Vegas, não é? E, portanto, essa solução que foi adoptada, que foi inicialmente uma abertura controlada, e continuamos a ter uma situação de abertura controlada do setor de jogo, foi um elemento primordial, fundamental, para que a economia de Macau começasse a ter um comportamento diferente. Todavia, acho que é importante assinalar que essa política que foi anunciada e que foi depois muito bem executada, até elogiada por organismos internacionais pela sua abertura e transparência, etc., abriu as portas que depois passaram a ser muito mais percorridas, digamos, a partir do momento em que se criou, através do CEPA, a figura do visto individual. E essa situação deu-se porque nós passámos por uma situação nos anos iniciais, 2002, 2003, de uma coisa chamada pneumonia atípica, se não estou em erro, e que criou grandes problemas para as economias da China e, sobretudo, de Macau e Hong Kong. E, portanto, essa solução foi uma forma do Governo Central ajudar Macau e Hong Kong a sair de uma crise e, ao abrir o mercado de jogo a um número ilimitado quase de turistas chineses, o setor de jogo sofreu um salto enorme. Zé Luís, isso explica, de certa forma, que a dimensão, o crescimento do jogo não tenha sido, onde atingiu, o que atingiu não tenha sido sequer previsto mesmo para os investidores? Não sei. Pois, isso levou a que os investidores, que no momento inicial começaram com um único investimento, não é? E esse investimento estava até na altura previsto que não daria muito bom resultado, deu exatamente o contrário, pagou-se num ano. E, portanto, tudo isso fez com que, do ponto de vista, digamos, da oferta e do investimento, tivesse havido uma reação muito forte e, portanto, um crescimento enorme que se reflete em tudo aquilo que nós temos hoje. E, portanto, em termos de indicadores e de económicos e de variáveis económicas, significou um investimento de muita grande dimensão, significou também a introdução em Macau, e acho que é muito importante assinalar isso, que muitas vezes não se fala. Fala-se em questões relacionadas com o jogo, ou paralelas ao jogo, mas não se fala de uma coisa muito importante, que introduziu-se em Macau um modelo de gestão e de exploração de uma indústria de ponta, um modelo que trouxe as melhores tecnologias, as formas, digamos, de organização e de gestão mais avançadas, e que, efetivamente, se refletiu e se tem refletido também
na forma como a economia de Macau funciona. Mas não trouxe só coisas positivas? Bem, obviamente que é sempre discutível e é sempre complicado quando nós estamos a fazer depender o crescimento económico de um único setor. Portanto, criámos em Macau uma situação que pode ser, em certa medida, comparável à situação das economias que dependem do petróleo. Portanto, nós temos situações que podem ser chamadas do Dutch disease, não é? Portanto, com a dependência demasiado forte relativamente a um setor, trouxe situações, enfim, de inflação que se calhar não aconteceriam se, enfim, se não houvesse um aumento do rendimento da ordem como houve aqui em Macau. É preciso dizer que o rendimento, o PIB de Macau cresceu 8,5 ou 9 vezes, dependendo, enfim, da base com que se trabalha, ao longo desses 18 ou 19 anos, ou 20 anos. E, portanto, tudo isso aconteceu simultaneamente com o crescimento exponencial do número de visitantes. Portanto, passámos, quando eu ainda estava no Real Senado, no último dia, tínhamos 8,5 milhões de turistas ou de visitantes. E passámos a ter 30 e tal milhões, não é? Portanto, tudo isso fez com que a resposta que o governo teria que dar não tivesse sido feita atempadamente. Criou várias tensões que, entretanto, têm vindo a ser paulatinamente resolvidas, mas, obviamente, criando alguns problemas no setor da habitação, a questão da qualidade do emprego. Hoje em dia estamos, enfim, melhor do que estávamos, por exemplo, em 2003 ou 2004, não é? Mas ainda se coloca questões a nível, digamos, de um certo equilíbrio do ponto de vista da qualidade do emprego e outras questões que são inerentes a um processo de crescimento muito acelerado e que ultrapassou todas as expectativas possíveis e imaginárias. Rodrigo Brume, secretário-geral adjunto do Fórum Macau, maio ou junho de 21, para responder agora ao Zé Carlos, assumiu as funções de chefe de gabinete do então secretário para a Economia, Vítor Pessoa, e mais tarde foi diretor-geral da Sociedade de Parque Industrial da Concórdia. Fórum Macau, Fórum para a Cooperação Económica e Comercial de Macau, março de 2003, para muitos o fator mais decisivo destes 20 anos para a afirmação, se era necessário, da comunidade portuguesa, mas há uma questão que eu acho que é muito importante e eu pedi ao Dr. Rodrigo Bruno que nos explique, porque acho que há sempre uma grande confusão entre o Fórum e o gabinete permanente do secretariado do Fórum, e se o Fórum serve para fazer negócios ou não serve para fazer negócios. Muito obrigado. Desde logo, os agradecimentos pelo convite que fizeram ao Secretariado Permanente, que eu tenho o prazer de hoje aqui representar, e de tentar exatamente esclarecer essas dúvidas constantes, aliás. Eu tenho reconhecido até alguma falta de capacidade do Fórum de se divulgar e de dar a conhecer o que faz. E, portanto, esta é uma oportunidade para tentar fazer essa divulgação. O Fórum nasce, de facto, por iniciativa da China. E isto é importante porque nós estamos permanentemente rodeados de iniciativas desde o One Belt, One Road, portanto, que envolve também e frequentemente é referido em relação a Macau, agora mais recente, desde 18 de fevereiro deste ano, o Plano de Desenvolvimento da Grande Baía, importantíssimo para Macau. Já tive a oportunidade de dizer aqui que considero que é mesmo a grande hipótese que Macau não pode perder daqui para o futuro. Mas é uma iniciativa também da China a criação, em 2003, do Fórum para a Cooperação Económica entre a China e os países de língua portuguesa. Confusões, nomeadamente gabinete, que apelidaste erradamente, porque ele se chama, de facto, Gabinete de Apoio ao Secretariado Permanente. Isto tem a ver com o seguinte. O Fórum foi constituído em 2003 numa conferência ministerial que reuniu, sob a liderança do primeiro-ministro chinês, reuniu os países de língua portuguesa. E nessa altura foi decidido
que, em vez de haver simplesmente uma reunião a realizar de 3 em 3 anos, como é o caso das conferências ministeriais, e a próxima será já 29 e 30 de junho do próximo ano, em vez de haver simplesmente essa conferência ministerial, haveria também um secretariado permanente para executar as orientações dos países nessas conferências ministeriais. O secretariado permanente está sediado, e muito bem, em Macau, feito de ponto e plataforma, é conhecido e é respeitado, e todos nós concordamos, mas não tem, de facto, fundos próprios, não tem orçamento. A opção escolhida foi de criar um gabinete de apoio ao secretariado permanente, que é, de facto, uma instituição pública da administração do governo de Macau. Desde logo a grande confusão, porque, eu diria até por virtude da dinâmica de quem liderava o gabinete de Macau e liderou durante 12, 13 anos o gabinete de apoio ao secretariado permanente, confundiu-se esse gabinete de apoio com o secretariado permanente. São duas coisas distintas. Nós não temos orçamento, quem tem é o gabinete de apoio. Nós, quem tem implementamos, nós implementamos as medidas que saem das conferências ministeriais. Neste caso estão 18 medidas em curso de serem implementadas, já quase plenamente implementadas, e isso vai sendo feito com o apoio do gabinete. Até aí, relativamente simples. Já agora acrescentava uma outra confusão para tentarmos também desmistificar essa, porque ainda esta semana eu cheguei, fiz o regresso a Macau, estou hoje, o regresso a Macau, e durante a viagem vi uma entrevista em que, de novo, se perguntava por aquela questão do fundo do Fórum de Macau. Ora, não existe fundo do Fórum de Macau. Existe algo que nasceu sob a égide de uma conferência ministerial, foi, aliás, anunciada na 3ª conferência ministerial, e que deu origem à criação de um fundo por parte de outras entidades que não o foram. Não temos sequer, não estamos nem no Conselho de Gestão, nem no Conselho de Avaliação, nem num Conselho Consultivo do dito fundo. A confusão, portanto, é tremenda, mas deixem-me só clarificar isto. O nascimento do fundo cumpre os objetivos do Fórum, ou seja, dinamizar para que uma necessidade sentida, nomeadamente por todos os países de língua portuguesa, e também certamente pela China, tenha sido dinamizado e implementado. Esse foi o papel do Fórum. Essa era uma das medidas de uma anterior conferência ministerial. A execução não tem a ver connosco. Portanto, quando nos fazem perguntas, e pior que isso, quando nos confundem com o próprio fundo, de facto torna-se por vezes até difícil esclarecer esta dúvida de forma muito frontal. Não nos compete dizer se corre bem ou se corre mal. Compete-nos, isso sim, e eventualmente prever outras facilidades, nomeadamente financiamentos, que possam ter interesse para os países, que possam ter interesse para as empresas dos países de língua portuguesa. Não é verdade que o fundo tem sido pouco aproveitado? Não, já ouvimos várias críticas. É óbvio que sim. Apesar de ter um volume de dinheiro que é muito alto, são 1.000.000.000 de US dólares, estou num sítio mal. Eu cheguei hoje a Macau e hoje mesmo ouvi na rádio, na vossa reportagem sobre os anos, os 20 anos da nova RAEM, ouvi o anúncio da 3ª conferência, o primeiro-ministro chinês a anunciar, e creio que até na altura se falava em 1,8 mil milhões de patacas. Não chegou a estar todo realizado, porque muito menos do que isso está concretizado e utilizado.
Portanto, sim, é evidente que há uma utilização abaixo do que seria necessário. Isso, e sobre isso, também já tive a oportunidade de falar. O fundo é basicamente um fundo de capital de risco. Durante algum tempo, isto não foi bem compreendido. O fundo tem no seu nome cooperação entre a China e os países de língua portuguesa. E, portanto, há aquela noção em português falado de que cooperação pode ser, já não digo mesmo de fundo perdido, mas com alguma latitude nos pagamentos ou nos reembolsos do fundo. Mas, de facto, o fundo é a autoridade que o gera, o Banco de Desenvolvimento da China, que é a autoridade gestora, a entidade gestora do fundo, tem-no definido como basicamente um fundo de capital de risco. E isto obriga, em termos internacionais, é assim, não há nada que enganar, obriga a pagamentos em prazos relativamente curtos, com o pagamento de uma taxa de juros que nem sequer é muito baixa. Tudo isto são fatores que têm condicionado a utilização destes fundos disponíveis, porque eles estão disponíveis, por parte das empresas... Deixa-me perguntar ao Presidente da Comissão Executiva do BNU, provavelmente não é este fundo que vai promover muitos negócios. Vamos ver. Boa noite a todos. José Matias, muito obrigado. Falar de 20 anos de Macau para quem está aqui há um ano e meio é um perigo, mas eu vou tentar não dizer muitas asneiras. Eu julgo que o fundo tem US$1.000 milhões de capacidade de tiro. Já terá aprovado 1 ou 2 projetos em Moçambique e 1 ou 2 no Brasil. Eu admito que quem gera o fundo, no fundo, tem critérios de avaliação de risco bastante ponderados e o Brasil não teve, se calhar, no melhor momento recentemente. Admito que Angola também não e Moçambique parece que está a dar agora um salto, tendo em conta que vem aí o negócio do gás. Eu gostaria imenso de ver este fundo a fazer investimentos em Portugal. E em Portugal há 3 fundos de investimento muito capazes, com um track record, com uma história de investimentos já longa, e o que tenho sugerido já algumas pessoas do fundo é que se calhar faria sentido esses fundos em Portugal. Têm o know-how, têm a proximidade das empresas, têm, digamos, um histórico, e se calhar falta-lhes músculo. Mas metem dinheiro. E quando se mete dinheiro, quer-se recuperar. E, portanto, já sugeri mais do que uma vez que se calhar esse fundo poderia atuar como co-investimento com essas entidades que existem. Carlos, faria algum sentido, por exemplo, que o próprio governo de Macau tivesse linhas de crédito para incentivar as empresas de Macau a poder fazer esta ponte entre Macau, a China e os países de língua portuguesa? Vamos ver, eu acho que linhas de crédito, a banca tem. Linhas de crédito ou outros mecanismos, porque já se percebeu que o fundo... Com as características que tem, provavelmente não está a atrair o menos esperado. Quando os projetos são interessantes, o financiamento aparece. Portanto, o tema é, o projeto tem valor, tem um business plan que funciona, há mercado, há clientes, há vendas, há resultados, há EBITDA no final. E aí eu acho que qualquer investidor arranja financiamento. E arranja financiamento junto à banca comercial. Agora, é necessário entrar com um mínimo de capitais próprios. E portanto, aí... Se calhar capitais dos promotores associados aos capitais de um fundo, como o Rodrigo disse bem, no final têm que ser devolvidos, mas normalmente são por prazos razoavelmente dilatados, pode ser 5 anos, pode ser 10 anos, muitas vezes pode ser bula, quer dizer, a devolução é feita por inteiro no final, poderia ajudar. Chegou há apenas um ano e meio, mas estes 20 anos também marcaram na banca o aparecimento, a entrada em funcionamento em Macau de grandes bancos chineses que em 1999 não operavam como operam hoje em Macau. Isso alterou também. O Banco Nacional Ultramarino mantém, como dizia há pouco o Zé Carlos, a função de banco emissor. Certamente será renovado, ou provavelmente será renovado no próximo mês de outubro. E como é que o BNU hoje se consegue mexer e competir com hoje os principais bancos chineses, que são alguns deles, não só os principais bancos chineses, mas os principais bancos do mundo. São os maiores do mundo. Vamos ver, há 30 bancos em Macau. Portanto, há uma competição muito grande.
Para lhes dar um exemplo, recentemente vão existir 40 novos notários em Macau. E não podem imaginar o que é a competição para se conseguir chegar a essas garantias bancárias. Porque os novos notários têm que, no fundo, solicitar a um banco que lhes dê uma garantia bancária num determinado valor. Realmente o mercado está fantástico para os clientes e não tão bom para os bancos. Mas no final os bancos também não se podem queixar, porque o sistema financeiro em Macau é sólido. Os bancos têm capitais próprios bastante confortáveis. Muitos deles nem sequer são bancos, são sucursais. E, portanto, respondem por eles os capitais próprios das suas casas-mães. E, como o Gilberto disse bem, em muitos dos casos, são os dos maiores bancos do mundo. No caso do BNU, o BNU tem, no fundo, 117 anos aqui em Macau, tem uma história de sucesso. É banco emissor e, como o Gilberto disse muito bem, espera continuar a ser. E tem indicadores de gestão que são pouco habitualmente vistos na Europa. Tem rácios de custos na operação muito baixos, não os vou amassar com esses indicadores, mas cost to income na casa dos 33%, quando na Europa os bancos alemães se calhar têm 50 e tal, a rentabilidade de capitais próprios na casa dos 10 e tal por cento, quando os bancos na Europa se calhar chegam a têm 4 ou 5. Portanto, os bancos na Europa também têm vindo a recuperar de uma situação complicada. O BNU tem, além de ter também uma casa-mãe que passou por um bocado menos feliz, mas que hoje em dia está bastante forte e vai ser o banco em Portugal que vai ter maior volume de resultados este ano, tem vindo a adaptar-se ao mercado, à concorrência, e tem sabido fazer aquilo que tem que fazer. Tem investido bastante em tecnologia, vai continuar a fazê-lo. Tem, a maior parte dos clientes hoje em dia, se quiser, já temos 70 mil dos 240 mil clientes, já utilizam o mobile para fazer transações, para fazer pagamentos, para ver os seus saldos. Portanto, há uma evolução muito grande em tudo o que é meios digitais para se poder trabalhar com a banca, para além, obviamente, de termos 20 sucursais em Macau, onde a resposta é distinta e é personalizada. Temos ainda uma sucursal em Hengxin, que está no fundo no outro lado, que abriu há cerca de 2 anos e meio e que está praticamente no break-even e que nos faz pensar, se calhar faz sentido, e no âmbito deste projeto da Grande Bahia, ter mais ambição e propor ao acionista, se calhar, fazer mais coisas para apoiar quem está em Macau, os empresários de Macau, a fazerem mais coisas também do lado lá da fronteira. Isto foi referido desde logo na primeira intervenção, que a abertura do jogo fez com que tenhamos testemunhado um crescimento estratosférico da economia, e uma economia que já era basicamente dependente desse setor ficou ainda mais dependente, ainda que o setor tenha evoluído e se tenha diversificado do ponto de vista vertical, se quisermos assim. Falando em diversificação económica, Rodrigo Brume, é um assunto que não é novo, porque nos anos 90, aliás, o próprio Rodrigo esteve envolvido em iniciativas que procuravam impulsionar novos setores para tomarem uma parte, ainda que seja uma pequena parcela do PIB de Macau. Como é que se pode olhar para os esforços que foram sendo feitos antes, mas claro também depois de 1999, e esta batalha, que é uma batalha que não é fácil, dada a assimetria do que estamos a falar? Eu acho que deve ser olhado com otimismo, nomeadamente no contexto do projeto que eu já referi, da Grande Bahia, de Guangzhou, Hong Kong e Macau. Mas compreendo algum ceticismo, também já tenho dito isto, e começa exatamente por isso que o Zé Carlos dizia, é que já na administração portuguesa se falava na diversificação. Com o sucesso curto que se viu, mas também nos últimos 20 anos, e estamos agora a falar exatamente do tema desta conferência, nos últimos 20 anos, os sucessivos governos referiram e repetiram a necessidade de diversificação, que, aliás, é uma orientação do Governo Central. Repetiram quase à exaustão, e também convenhamos com pouco mais sucesso, ou mesmo nenhum, do que tinha tido a administração portuguesa. Aliás, o
José Luís referiu isso mesmo, a exposição ao jogo é ainda maior do que nos tempos da administração portuguesa, nos anos 90, em que o orçamento de Macau andava ali por volta de 50%, 55% de receitas do jogo. Isso hoje não é assim, o que significa que há menos diversificação. Mas é aí também que se deve notar a importância potencial, espero que futura, do próprio Fórum de Cooperação. E note-se desde logo o seguinte, e na lógica de esclarecimento, nós divulgamos, o Fórum divulga com regularidade as estatísticas de comércio externo, de acordo com as alfândegas chinesas, com os serviços de alfândega chinesa. Às vezes tenho ouvido críticas até porque é fácil perceber que, obviamente, essas estatísticas não resultam da ação do Fórum. Mas é importante lê-las e acompanhar a evolução, porque isso dá exatamente a medida daquele envolvimento em que o Fórum se debate. Portanto, neste momento, o ano passado terminou com 150, 149 mil milhões de US dólares de comércio entre a China e os países de língua portuguesa, entre importações e exportações. Os últimos dados, que são de agosto, já vai em 96 mil milhões. Mas não é só este volume imenso que enquadra o desenvolvimento, ou pode enquadrar o desenvolvimento de Macau, se apostar na diversificação através da importante plataforma que pode ser, que anuncia ser, e que deverá ser muito mais no futuro relativamente aos países de língua portuguesa. Aliás, curiosamente, e aqui um parênteses, esta semana mesmo, também ouvi na viagem, uma oportunidade de ter tempo para ouvir uma longa entrevista do presidente de uma das grandes empresas de Macau, não jogo, esta semana mesmo, que dizia à TDM que a plataforma, o potencial desta plataforma, poderia ser mesmo maior que a do jogo. É muito difícil para nós que hoje vemos esta pujança do jogo ter esta noção, mas de facto acredito que sim, se pensarmos que para além do comércio, por exemplo, nos 15 anos do Fórum, e volto a dizer, não digo isto significando que foi o Fórum responsável, mas é preciso perceber que o enquadramento em termos de investimento direto estrangeiro da China nos países de língua portuguesa cresceu mais de 100 vezes. Portanto, isto é o enquadramento em que se está, e eu diria que se está muito no início, em que há muito mais caminho para fazer, mas é o enquadramento em que se pode situar a importância do Fórum na promoção e na divulgação do comércio, economia, comércio e agora também cultura, de há uns anos esta parte, entre a China e os países de língua portuguesa. Ora, precisamente, finalizando esta primeira ronda, José Luís Sales Marques, indústrias criativas, indústrias culturais, também é uma área que tem estado empenhado e a trabalhar ao longo destes anos. Quando é que poderemos ter uma situação, o que é que já foi feito a esse nível e o que é que podemos projetar para que esse setor tenha um peso que seja mais visível, um valor económico mais visível no futuro? Pois, o governo começou a apostar no desenvolvimento das indústrias culturais e criativas mais ou menos para a altura de 2007, 2008. Portanto, essa ideia de que a diversificação económica de Macau poderia passar pelo desenvolvimento dessas indústrias foi introduzida mais ou menos em 2003, quando o Instituto de Estudos Europeus, desculpem a falta de modéstia, lançou a ideia de criar uma plataforma chamada Creative Macau, que era exatamente para permitir aos criativos de Macau ter
um espaço para apresentar as suas ideias e para sinalizar a importância que esse setor poderia ter para a economia de Macau. Mas eu sou a primeira pessoa a reconhecer que é um trabalho muito, muito duro, muito difícil. E é muito difícil porque os ganhos são relativamente pequenos. Então, nós, as últimas estatísticas, não sei exatamente quanto é que apresenta, mas, enfim, existem valores hoje em dia, porque foram até criadas estatísticas próprias para as indústrias culturais e criativas, e, portanto, existe talvez uns 11 bilhões, uma coisa parecida, portanto, a nível do contributo desse setor, que obviamente apanha tudo e mais alguma coisa, não é? Portanto, é preciso dizer que desses 11 milhões, nós temos desde a edição, os jornais, etc., até as últimas novidades das indústrias culturais e criativas, etc. Bom, isso só para dizer que a questão da diversificação económica é um princípio que é importante, e concordo inteiramente, que devemos ter alguma paciência relativamente a isso, porque, efetivamente, não, para uma economia com o peso que o jogo tem e que tem esse efeito de estender, digamos, os seus braços por todo um conjunto de setores da economia de Macau, são muito poucas as áreas que não estão relacionadas com o jogo e, portanto, com isso implicando muitas coisas, inclusive, por exemplo, que os salários sejam de um certo nível, etc. A questão é que há que apostar, continuar a apostar na diversificação económica. As indústrias culturais e criativas dão um certo impulso e ajudam a trazer para a economia real um conjunto de talentos, um conjunto de capacidades que, de outra forma, estariam eventualmente dispersas por aí ou apenas a fazer um trabalho administrativo, como tantos faziam até que surgiu alguma oportunidade. O governo tem investido bastante nisso, foi criado um fundo de indústrias culturais, e esse fundo, efetivamente, concede apoios, até em certa medida, talvez, em concorrência com a própria banca, mas, enfim, concede apoios significativos e tem conseguido atingir alguns resultados que são, hoje em dia, já visíveis, nomeadamente quanto à internacionalização de algumas marcas de Macau e também algum tipo de atividade que se vê um pouco pelos bairros mais antigos e tradicionais da cidade. Portanto, há um trabalho muito, muito longo, mas também acho que a diversificação da economia de Macau passa por outros setores com muito mais potencial e concordo inteiramente que devemos olhar para a oportunidade que a Grande Baía nos oferece como o espaço, como um mercado em que a diversificação económica de Macau deverá prosseguir. Todavia, chama a atenção, e eu já faço isso há muitos anos, para a dificuldade, do ponto de vista até estatístico, de medir a diversificação económica de Macau, quando muitos desses investimentos, até apoiados pelo governo, são feitos fora do espaço, digamos, jurisdicional e estatístico de Macau, que foram feitos na Ilha da Montanha, por exemplo, não é? Ou noutro sítio qualquer. Portanto, há aqui uma dificuldade também que, eventualmente, poderá conduzir um dia à criação de uma estatística da área da Grande Baía, como, enfim, existe no espaço europeu, não é? Portanto, são questões muito complicadas e complexas que temos pela frente. Bom, já temos aqui várias notas, certamente que motivam reflexão, questões ou intervenções, considerações, e, portanto, esta é a altura em que passamos a palavra para a assistência, para quem queira acrescentar algo, fazer uma questão, a complementar aquilo que foi referido aqui. Há várias dinâmicas, vários aspectos do que têm sido estes 20 anos da RAEM. Nós começamos por esta camada e, naturalmente, que há outras camadas. Se alguém quisesse, digamos que, adiantar-se para falar, por exemplo, eu tomo a liberdade de desafiar a
a arquiteta Maria José Freitas, para se juntar aqui à conversa, exatamente, porque é uma pessoa que tem ajudado a pensar e a pensar a cidade, a pensar a cidade numa perspectiva sustentável e também daquilo que tem sido esta cidade. É uma cidade que ao mesmo tempo está em mutação, mas que procura também manter uma identidade. Como é que tem olhado para o que tem acontecido nestes 20 anos? Sim, eu devo dizer que já cá estou em Macau há muitos anos. Exatamente. Talvez claro. Mais do que todos os presentes que estiveram aqui neste painel. Está, portanto, uma posição. Já estou há 30 anos em Macau, sim. Assisti a muita coisa, claro. Assisti, portanto, à mudança de soberania. Vi Macau crescer no período em que eu estive cá, dentro de determinados parâmetros. Assisti a. E até protagonizei algumas situações que tinham a ver com a classificação de Macau como património e a entrada na lista da Unesco. Depois tudo isso veio a concretizar-se e realmente Macau, a partir de certa altura, para mim, pelo menos, a minha sensação é que passou a viver entre duas situações. Ou seja, há dois parâmetros que influenciam decisivamente Macau, que é a liberalização do jogo em 2002 e, por outro lado, também a classificação e a entrada no património na lista da humanidade em 2005. Portanto, estas duas situações vieram a condicionar muito o que aconteceu depois e acho que Macau, a partir daí, vive um pouco a dois ritmos. Enquanto na Península se vive num determinado ritmo, no Cotai vive-se a outro ritmo, se calhar muito mais bola de sabão, se quisermos, com todos os aspectos negativos que isso possa ter e se calhar também positivos, porque excede muito a imaginação daquilo que poderíamos pensar à partida. E como disseram aqui, a vinda e a abertura dos vistos aos nossos vizinhos aqui do mainland e, digamos assim, a chegada deles em grande quantidade veio alterar muito os ritmos da cidade, mas que também foram alterados com os aparecimentos dos casinos, dos arquitetos, aquelas mega arquiteturas dos casinos, as carências habitacionais e tudo isso. Eu, como arquiteta, também de alguma forma sou empresária e já procurei interessar-me por uma série de vetores e de fatores, inclusive participei em várias digressões promovidas pelo IPIM, nos países de língua portuguesa. Tive a oportunidade até de conhecer algumas carências e de chegar de perto, que as pessoas vinham até falar comigo porque falavam português, e punham uma série de problemas nos vários aspectos, e nessa altura eu sentia que a nível oficial havia pouca, digamos assim, pouco apoio, havia pouca estratégia. Hoje em dia, muitos anos passaram, eu depois acabei por querer trazer para Macau até os carros elétricos e outras situações relacionadas com conservação de energia, mas as coisas andam muito lentamente no governo, não há homologações, de SPA não se consegue que funcione ao ritmo que se pretendia. E depois vamos-nos cansando destas oportunidades sucessivas que vão sendo perdidas. Atualmente, encontro-me a trabalhar, a desenvolver alguns projetos para a China e também acho que fala-se de Macau, fala-se de. Obviamente, Macau é China, Macau é uma região administrativa especial, mas há aspectos em que Hong Kong, por exemplo, funciona muito melhor do que Macau. Por exemplo, se nós estivermos na China e formos remunerados do lado chinês, como é que do lado de Macau se consegue, portanto, transacionar essa situação? Em Hong Kong, se eu vivesse em Hong Kong, conseguiria. Em Macau não consigo. Portanto, eu acho que há muita coisa para fazer. E há muita coisa que passa pela parte económica, mas eu acho que pela parte cultural. E no fim diz-se que a cultura é que sedimenta tudo. Eu penso que estas reuniões vão dar mais qualquer coisa. Falou-se nas indústrias criativas, são importantes, mas também há medicina tradicional chinesa, também há tanta outra coisa que se pode abordar aqui, e se calhar os presentes que aqui estão podem dar muito mais as chegas. Obrigada. Muito obrigado. Falámos aqui de cultura e de relações entre povos, entre pessoas, começámos por falar a economia. Carlos Moraes José, apanhei de surpresa, se calhar estavas... queria trazer-te aqui para a conversa porque uma das mensagens, uma das ideias que tens transmitido ao longo destes anos tem a ver com os negócios, as economias relacionam-se de uma forma melhor se as culturas se conhecerem e se conhecerem
pessoalmente e não de uma forma fria, meramente através de números. E quando dizemos cultura, não só julgo eu de um ponto de vista de commodity, mas de um ponto de vista mais profundo. Como é que tu olhas para isto, para o que tem sido estes 20 anos e para todas estas questões e camadas? Pois eu fiquei muito satisfeito quando Pequim definiu Macau como plataforma para os países de língua portuguesa, porque eu penso que do ponto de vista político isso foi fundamental para a nossa comunidade aqui encontrar um lugar e aqui permanecer. Portanto, penso que foi um passo muito, muito importante para a manutenção da comunidade portuguesa em Macau, e quando digo, não quer dizer só portuguesa, falante de português em Macau. Portanto, pessoas de vários sítios onde se fala português e que hoje vivem aqui e que vêm para aqui estudar, etc. Portanto, aumentou-se a cooperação e isso é muito importante. Mas o lado, digamos, unicamente económico do fórum, penso que veio limitar muito a sua ação. E gostei muito de ouvir o senhor presidente do BNU dizer que, de facto, os bancos também dispõem de linhas de crédito quando os projetos têm um valor económico. O problema é que os projetos culturais, em geral, têm um valor muito maior que o valor económico. Não têm é o valor económico, mas chegam muito mais fundo, vão muito, e têm uma permanência muito maior do que o mero negócio que acaba amanhã, porque amanhã aquele produto já não interessa ao mercado em questão. Portanto, o que nós temos aqui é uma falta de investimento que se tem traduzido numa péssima imagem que tem passado muitas vezes da própria China no estrangeiro, porque não há um investimento ao nível da cultura da imagem. E esse investimento não é só levar, digamos, cultura chinesa para lá ou trazer cultura africana para cá. É sobretudo o encontro de pessoas, é sobretudo a troca de ideias, a troca de valores, porque é isso que se transmite com a cultura, são basicamente valores. Valores estéticos, valores morais, etc, etc. Portanto, esse conhecimento mútuo, esse encontro, não foi feito. O que é uma pena, porque ainda por cima é barato. Portanto, eu penso que aqui houve uma... Como de costume, isto não é um defeito único de Macau, nem do Fórum Macau, é assim no mundo inteiro, não vale a pena estarmos com ilusões, porque as pessoas que hoje mandam no mundo, à partida, ainda não perceberam a importância que há em esquecer às vezes o mercado do dinheiro e pensar no mercado dos valores, que muitas vezes influencia muito mais e evita as guerras, e evita os mal-entendidos e evita muita coisa. Eu há bocado estava exatamente a pensar nisso, como seria barato e fácil criar uma cooperação de pessoas através da arte, através da literatura, através de outros aspectos da cultura, que não é aquilo que normalmente se atribui só às indústrias criativas, e também podemos lá ir, mas criar uma corrente constante de ida e vinda de pessoas entre esses países e Macau e a China, sobretudo, que é também, quer dizer, por exemplo, deixa-me dar um exemplo, a introdução da música cabo-verdiana na China podia ser algo de muito interessante e divertido e que ia aproximar os países, com certeza. Portanto, estou só a dar um exemplo que seria até relativamente fácil de fazer com algum investimento que se pudesse fazer a esse nível. Quer dizer, música africana na China é relativamente desconhecida, pode ser atraente. A China tem tanta gente que alguns milhões se interessariam. Se alguns milhões se interessassem, isso ia potenciar imensamente essa música no país de origem. Portanto, e na China seria uma gota, mas do outro lado teria muita importância. Isto é só um pequeno exemplo e há muitos outros que se podem dar. O Brasil não penso que está um bocadinho à parte deste mundo, porque tem as suas relações muito mais diretamente com Pequim, sempre teve e continua a querer ter, e tem até alguma sobranceria, ou tem tido alguma sobranceria em relação a Macau, como é mais ou menos sabido. E, portanto, eu penso que o papel do Fórum foi sobretudo político e teve uma importância determinante. Quanto à liberalização do jogo, o que se passou também é uma coisa do mesmo tipo. Só se vê o crescimento económico, mas o lado da qualidade de vida dos cidadãos foi muito afetado pela inflação, pelo aumento do número de pessoas da cidade, não foi planeado os transportes de uma forma adequada, não criámos zonas de pedonais, que existem em todas as cidades chinesas. Neste momento, Macau foi ultrapassado, de longe, assim, de longe, em termos de qualidade de vida para o cidadão, por muitas cidades chinesas que nos rodeiam, onde existem muito mais zonas verdes, onde existe, quer dizer, os transportes funcionam melhor, etc, etc, etc.
Portanto, por outro lado também, assistimos, como é muito raro assistir, a uma muito rápida melhoria do nível de vida da população de Macau. Isto é inegável. É inegável que, graças à liberalização do jogo e aos empregos que os residentes de Macau conseguiram nos casinos, que são na ordem das dezenas de milhares, assistimos, portanto, a um enorme elevado no nível de vida das pessoas de Macau. Hoje não vemos residentes de Macau a pedir esmola na rua, não vemos pessoas em situação relativa de miséria, como eu em 1990 ainda vi e muito aqui em Macau, nomeadamente pessoas da comunidade chinesa. Portanto, Fórum Macau, super positivo, há muito mais para fazer, mas mesmo muito mais para fazer. E pronto, e basicamente, eu acho que foram excelentes 20 anos, mas a sensação que fica sempre é de uma certa oportunidade perdida e ainda não do cumprimento daquilo que foi prometido pelo primeiro chefe do Executivo, que seria uma sociedade de excelência. E ainda estamos à procura, ainda estamos à espera que essa sociedade de excelência chegue a Macau ou exista aqui, embora eu acredite que é possível. Acredito que é possível, acredito que alguns passos foram dados, passos muito importantes, e eu penso que a subida do nível de educação da população de Macau é que vai poder permitir a diversificação económica, porque se não houver uma subida do nível da educação, não pode haver diversificação económica. Mesmo as indústrias criativas só tiveram. Nós que estamos cá há muito tempo, reparamos, há muito mais jovens hoje interessados em arte, interessados em design, interessados em fotografia, do que havia quando nós chegámos. E porquê? Porque tiveram possibilidades de ir para a escola, de estudar, de ter educação obrigatória, etc, etc, que os seus pais não tinham tido. Portanto, neste sentido, nota-se uma grande evolução na sociedade de Macau, felizmente. Agora, falta o resto. Bom, penso que temos aqui já várias... Obrigado, Carlos. Em virtude aqui destas intervenções e destas observações de Maria José Freitas e do Carlos Moraes José, temos aqui já matéria para uma ronda de comentários. Rodrigo Bruno, penso que podemos começar... Eu começava pelo fim. Carlos Moraes José deu mote, a oportunidade para dois esclarecimentos importantíssimos. A questão cultural, não podia estar mais de acordo, e eu não a referi na primeira passagem que fiz sobre o tema do fórum, mas devo dizer que já esta semana, no Rio de Janeiro, tive a oportunidade de o dizer à frente da filha do Vinícius, de Moraes, e do neto do Tom Jobim, referir exatamente que o fórum, de há anos a esta parte, e apesar do nome só constar comercial, fórum económico e comercial, é também cultural, e há anos a esta parte vem realizando, nomeadamente a Semana Cultural, cuja importância vai para além daquilo que normalmente se tem presente, porque há sempre críticas e tentamos sempre estar, tentamos todos nós, não no fórum só, mas tentamos ir melhorando o que já vem sendo feito e fazendo coisas novas, mas no que diz respeito ao que já vem sendo feito, há quem fale na sobreposição entre a Semana Cultural do Fórum de Macau e a Festa da Lusofonia. É evidente que se calhar fazia sentido até ser distinto, serem alturas diferentes, mas não se esqueçam que a Festa da Lusofonia, em cujo envolvimento, organização, o fórum não tem nada a ver, mas de facto só existiria, não existiria, sem o apoio do fórum. Porque quem vem para a Semana Cultural é quem depois, músicos, artistas, etc., fica para a Festa da Lusofonia. Portanto, há prós e contras. Este ano, por exemplo, tentou-se separar, a semana continua a chamar-se Semana Cultural, mas passaram a ser duas e mais semanas até, porque a mostra de teatro foi destacada para não se sobrepor a tudo o que acontecia na semana mais tradicional, digamos assim. Por outro lado, a questão do Brasil. Em termos culturais, também houve uma novidade este ano, que foi exatamente o Festival de Cinema Brasileiro.
que foi trazido pela primeira vez a Macau. E o Carlos Moraes José tinha muita razão quando dizia que o Brasil não estava muito próximo do fórum. Mas eu gostava de assinalar o não estava. Até porque tivemos um jantar há um ano e tal atrás em que foi afirmado que não acreditaria no fórum, não sei se a expressão era exatamente esta, enquanto o Brasil não estivesse. E tem toda a razão de ser, porque eu há pouco referi a números de muitos milhões de dólares ou milhares de milhões de dólares, mas a questão é esta, é que aqueles volumes de comércio externo são sensivelmente, ou até bastante precisamente, 75% referentes ao Brasil. E já agora, só por uma questão mais estatística, a seguir vem Angola, com 18%. Portanto, estamos mesmo a ver que é basicamente petróleo, minérios, agricultura, no caso do Brasil, muito. Depois, nos remanescentes, quantos por cento? 7%, vem a segunda liga, liderada por Portugal, mas em todo o caso, não é comparado aos primeiros. Portanto, toda a razão de que o Brasil tinha que estar no fórum. Mas essa foi exatamente a primeira prioridade em que me envolvi quando cá cheguei e que foi anunciada o ano passado quando o embaixador do Brasil esteve presente na reunião ordinária anual e anunciou, aliás com alguma pompa e circunstância, que estava ele ali, ele embaixador do Brasil em Pequim, pela primeira vez e com a maior delegação de sempre do Brasil, e anunciou a transferência para Macau e Hong Kong, ou Hong Kong e Macau neste caso, do delegado junto do fórum. Ou seja, um esclarecimento também algo que tem passado a alguém claro. O fórum tem hoje um delegado do fórum, um delegado junto do fórum, que não sendo em exclusividade de funções, é o cônsul do Brasil em Hong Kong e Macau. Portanto, está próximo. Gostaríamos que estivesse mais próximo. Mas está substancialmente mais próximo, participa nas nossas reuniões. E mais importante ainda, com essa proximidade de um país que, como sabemos, são dos 260 milhões de habitantes de língua portuguesa, ou dos falantes de língua portuguesa, eles têm a grande maioria, por eles é que o Hemisfério Sul tem como língua mais falada o português, essencialmente por eles, naturalmente também pelos países africanos, mas essencialmente por eles, a presença do Brasil é hoje muito significativa. Mas mais, terá passado despercebido, mas à chegada da atual secretária-geral ao Fórum de Macau, havia só 3 delegados em exclusividade de funções. E neste momento há os restantes 7. De 3, passaram-se a 7 delegados em exclusividade de funções. Portugal foi o último, já saiu o nosso embaixador, é assinado por ele, portanto já é deste ano, que nomeou, designou uma delegada com caráter permanente. Efeitos imediatos podem não ser palpáveis, não existem eventualmente, mas a prazo certamente isto tem implicações. É uma mudança estrutural no fórum, ter presença permanente de um conjunto alargado, para não dizer mesmo da totalidade, dos representantes dos países. Aliás, já agora nessa lógica, só nessa tónica, só uma outra questão que também acho que passou relativamente despercebido. O fórum fazia, e fez sempre, e era conhecido por isso, às vezes até um bocado jocosamente pelas viagens, fazia divulgação junto das cidades, municípios e províncias chinesas, o interior, o chamado interior da China. E fazia isso, primeiro porque era conduzido pela parte chinesa no fórum,
mas com manifesto interesse também para os países que tinham a capacidade, todos eles. E isto é válido. E ainda agora, eu acabei de chegar do Brasil, como disse, e isto foi tratado a nível oficial. É difícil para os países, até para o Brasil, ter uma presença tão vasta pelas províncias e municípios chineses. E isso é feito regularmente e já vem sendo feito nos 15 anos anteriores, 16 já do Fórum. Mas há uma novidade que foi lançada o ano passado, que é a das missões anuais aos países de língua portuguesa. E, mais uma vez, não tem um efeito imediato, não é no ano seguinte, se me perguntarem o que é que resultou das 18 países visitados o ano passado. Bom, eu próprio fui o ano passado a Timor-Leste, que não era visitado há 5 anos. Portanto, para Timor-Leste era quase uma novidade aparecer lá alguém do Fórum de Macau. Neste momento, já se realizou deste ano, ou seja, todos os anos, eu próprio chamei a atenção para isso, quer dizer, preparem-se porque todos os anos virá cá alguém. Ora, isto não tem um efeito imediato, mas é estruturante, claramente, e portanto vai ter efeito a prazo no conhecimento por parte dos países e no aproveitamento, que é disso que se trata, aproveitar mais o Fórum de Macau. José Carlos, eu penso que um dos legados portugueses é o direito. Eu temos na sala alguns advogados, eu desafiava... O sistema jurídico é um aspecto estruturante. Que alguém comentasse o que se passa no sistema jurídico. Desde logo o Dr. Rui Cunha, que está aqui na primeira fila, mas eu penso que está lá mais atrás o Dr. Jorge Menezes. Esteve também o Dr. Lionel Alves e o Dr. Miguel de Sena Fernandes, mas penso que já não estão. Portanto, eu acho que é esta uma parte importante do que o legado português, ainda hoje em Macau, passados estes 20 anos. Espero que o Dr. Rui Cunha, ou Jorge Menezes, ou outro advogado, ou outro membro do que está aqui presente, possa fazer um comentário relativamente a uma área tão importante para a presença portuguesa e para a identidade de Macau. Doutor Rui Cunha. Ser os dois? Como dono da casa... Estou sem som. Como dono da casa, não queria monopolizar e dar oportunidade a todos para pensar. Eu diria que foi uma das bases que serviram à criação da própria Fundação. O receio de que o direito de Macau acabasse por ser subvertido por se encontrar totalmente isolado numa zona em que, ao redor, nós não tínhamos qualquer suporte para a manutenção e a nossa dimensão poderia levar a que, a breve prazo, tudo desaparecesse. Eu creio que, se em 2008, 2009, essa, para mim, era a grande preocupação, penso que hoje sinto mais aliviado ao sentir que o direito de Macau foi marcando o seu passo e terá o seu futuro aqui em Macau. Isto é importante para que a identidade de Macau se marque e continue com algo de diferente que existe e que sustenta essa sociedade. Há muitas coisas a corrigir, há muitas coisas a acertar, há muitas coisas certamente a ir. Mas o direito em si é algo que tem de ser dinâmico. Não é um direito imutável que nós devemos manter por muito tempo. É o direito que se vai adaptando à sociedade onde ela é efetivamente aplicado. Daí que não é de estranhar que venha alguma evolução que com a breve prazo ou a médio prazo hajam alterações em diplomas básicos como o Código Civil, o Código Penal, que são a estrutura básica do direito, venham a ter alguma adaptação.
nós, de qualquer forma, para além de fisicamente estarmos longe de Portugal, nós temos que o direito português que influenciou e serviu de base ao direito de Macau teve a sua evolução com a integração na comunidade europeia. E, mercê de uma política e de uma orientação que é comum a toda a Europa, levou naturalmente a muitas modificações que hoje não são aplicadas aqui em Macau. Eu penso que é importante que todos os juristas, e aqui faço um reparo ao Gilberto, que só referiu aos advogados, mas não são só os advogados os responsáveis por deixar um direito de Macau. São todos os que participam na aplicação do direito aqui. E é pena que não hajam mais juízes que estejam aqui. Eles são parte da sociedade. Eles não são pessoas que se devem isolar. São partes da sociedade que convém que participem com os outros e que façam. Nós temos juristas da administração pública, pessoas com muita capacidade de vir, de debater, de falar e de falar no direito de Macau que nós queremos deixar às gerações futuras. E será o que nós fizermos hoje que poderemos ver o direito que há de ser daqui a 50 anos. Vamos procurar no marco de 2049 o que será a partir de 2049. Juristas e advogados, pelas minhas contas, portugueses serão neste momento mais de 300, para termos aqui uma dimensão, pelo menos mais de 300. A administração terá perto de 100 juristas hoje. Penso que na Associação dos Advogados estarão inscritos mais ou menos 200 de nacionalidade portuguesa. Eu vou desafiar agora o Dr. Jorge Menezes. Está ali ao fundo a dizer-nos se está tão otimista como o Dr. Rui Cunha, que em 2007 e 2008 estava mais pessimista. Muito obrigado. Isto é uma atividade de risco vir aqui à Fundação. O José Carlos Matia vai escolhendo os voluntários, não é? Ficamos aqui, viemos aqui assistir e de repente somos trazidos para o palco. Muito obrigado, de qualquer forma. Enfim, eu concordo genericamente com o que o Dr. Rui Cunha disse. É verdade. Acho que foi fundamental Macau ter tido um sistema jurídico distinto do sistema jurídico chinês, que não oferece as mesmas garantias que o nosso oferece. E é importante, no contexto com Hong Kong, que é um sistema de common law, nós temos um sistema continental. De alguma forma, a China tem também um sistema essencialmente continental, se o classificássemos mais próximos do sistema continental de direito do que do sistema chinês, e isso pode abrir algumas oportunidades. Quer, por exemplo, na questão da Rota da Seda, quer da Grande Baía, o facto de Macau ser uma região que merece uma credibilidade jurídica maior do que a China merece nesta altura, talvez não tanta como Hong Kong, mas merece uma credibilidade bastante significativa, poderia servir eventualmente para um foco de atração, por exemplo, nas arbitragens que viessem a ser feitas. Poderia ser que houvesse uma possibilidade de atrair para Macau, que é neste momento um centro muito pobre de arbitragens, exatamente por esta especificidade. É o bom estudante, da perspectiva da China, tem um sistema político relativamente, um sistema jurídico relativamente sofisticado, é continental, podia ser que por aí. E eu vejo que o pouco que eu li sobre a Grande Baía, eu vi que a planificação que está para as arbitragens não é em Macau, curiosamente. Podia ser que Macau se esforçasse nisso, pode ser que seja de facto aqui um fórum que a China, que agrada à China e que não desagrada a muitos outros países, digamos assim. Independentemente de se partilhar com Hong Kong, claro que é um centro muito, mas enfim, essa é uma das dimensões. A outra coisa que é fundamental, e quando o José Carlos Matias me passou o microfone, certamente que e o Gilberto queriam que eu criticasse um bocadinho, uma das coisas que serão fundamentais... Diga o que pensas. Uma das coisas que são fundamentais e que serão fundamentais são a manutenção do princípio da separação de poderes. O sistema jurídico tem funcionado bem em geral, mas se quiser fazer de Macau, eu sou um artigo da Reuters sobre estas novas medidas que o presidente Xi Jinping vai anunciar para Macau de dimensão essencialmente económica, como ser um hub financeiro, é fundamental, porque, enfim, eu não sou economista e estamos aqui a alargar o debate aos não economistas, mas os hubs financeiros dependem de confiança, de
confiança de todas as pessoas, enfim, de todas as economias, de todas as pessoas, de todas as empresas. E se não houver uma percepção, e a percepção resulta do que acontece na realidade, de haver de facto um princípio de separação de poderes brutalmente seguro, como há a sensação em relação a Hong Kong, se não se mantiver isso em Macau, pode ser problemático. Porque é isso exatamente que não existe na China. As pessoas não confiam no sistema jurídico. E a economia depende de um sistema jurídico evoluído e depende fundamentalmente do princípio da separação de poderes. Então eu espero, todos nós esperamos, que isso não seja posto em risco através de pressões indiretas, porque isso teria impactos, reflexo na economia significativo. Bem, a última nota que eu queria dar era sobre... O Carlos Moraes dizia que criticou algumas coisas em relação a Macau e, de facto, há muitas para criticar. A sensação que nós temos em relação ao jogo é que se nós pusermos o balde à chuva, isto é como pôr um balde à chuva, cai dinheiro. Não é preciso governar bem Macau, cai sempre dinheiro. E, portanto, basta dar um pontapé, podiam-se pôr umas placas para as águas escorrerem mais, não vale a pena. Basta dar um pontapé e o balde está sempre cheio de água. Podia ser um balde maior, mas está sempre cheio. É um bocadinho a sensação com que muito nós temos visto a governação de Macau nos últimos 20 anos. Mas tem sido um sucesso, é uma história de sucesso, sem dúvida nenhuma, é a história do jogo. Macau continua uma sociedade muito assimétrica. Ao fim de 20 anos, nós continuamos a ir aos hospitais e a ver médicos fracos entre médicos bons. Vamos a advogados e continuamos a ver advogados fracos entre advogados bons. Em muitos setores da sociedade, continuamos, ao fim de uma geração, com uma sociedade assimétrica. O dinheiro tende a diminuir esta assimetria, mas continua a ser relevante. E uma das coisas que são moralmente questionáveis em Macau e que tem vindo a ser falado cada vez mais, e a última coisa que eu iria dizer... É o problema, a relação com a imigração. O Macau não poderia ter crescido sem os imigrantes que teve, que eram imigrantes de classes de sofisticação laboral menor, quer de maior, no jogo, quer empregados domésticas. Não teria sido possível libertar designadamente muitos residentes para outros trabalhos. E a forma como Macau tem tratado os imigrantes é não só moralmente repulsiva, é chocante. Acho que qualquer um de nós, como jurista, deve sentir-se chocado. Qualquer um de nós, como cidadão, deve sentir-se chocado. É chocante. É uma coisa que eu, cada dia que passo em Macau, me pergunto como é que é possível, ao fim de 20 anos, haver esta falta de revolta pela forma como são tratados cidadãos que contribuem para Macau, que pagam a segurança social, não beneficiam dela, não têm direito nos hospitais à saúde e que são parte de cada um de nós. As mulheres não podiam trabalhar até há pouco tempo se não houvesse empregadas domésticas. E começa por aqui, até lá acima, aos funcionários que têm blue card. Agora, inclusive, portugueses, cada vez mais seria portugueses a terem blue card. E, portanto, Macau merecia, devo dizer, pagar um preço pelo tratamento imoral que dá aos imigrantes. Merecia pagar um preço. Eu espero que não, mas é um risco latente este distrato contínuo e já quase endémico em Macau destes 20 anos em relação aos imigrantes, que é algo que devia ser revisto, devia haver a grandeza de abrir as portas a quem não é de cá, de perceber o que é que uma fronteira significa, o que é que ela abre, o que é que ela fecha, e eu esperava que Macau tivesse, que os governantes de Macau, que deles depende, abrissem Macau um bocadinho mais a outras pessoas e que não houvesse receios em relação a isso. Por fim, eu queria só fazer uma pergunta aos panelistas, aos membros do painel. Quando se fala em diversificação, queria perguntar quais são os setores da diversificação que entendam que poderão ser os mais prováveis, além do jogo, onde é que está em concreto. E ao doutor Rodrigo Brum, queria fazer uma pergunta específica, ele falou bastante sobre o Brasil. Eu queria lhe perguntar se houve alguma estratégia específica ou não, como o Brasil e a China são dois adultos, digamos assim, na sala, se houve alguma, se são duas grandes economias neste sentido, se houve alguma estratégia específica para atrair o Brasil, ou se há alguma estratégia específica para tornar justificável ao Brasil fazer sentido entrar através do fórum, porque num certo sentido o Brasil não precisa, como disse o Carlos Moraes, é grande. Enfim. Muito obrigado. Eu lançava também mais uma outra questão ao Presidente da Comissão Executiva do BNU. Hoje fala-se muito no sistema financeiro, o Presidente chinês que virá na próxima semana, 3 dias a Macau, provavelmente anunciará medidas nesse sentido e, embora as notícias depois não se tenham concretizado, mas o governo, o atual governo, manifestou interesse de pelo menos estudar a criação de uma bolsa. Macau tem ou não tem mercado? Pode ser uma forma de evoluir do sistema financeiro? Sim ou não? É cedo? Temos poucas empresas, mas podemos ter aqui empresas a funcionar na bolsa, uma bolsa de valores... Mercado secundário ou não, porque em Macau, em Hong Kong, as pessoas esquecem, há dois tipos de bolsa, digamos assim. Carlos. Muito bem.
Eu acho que mais documentação, já há trabalho feito. Portanto, há consultores contratados e há gente a trabalhar no tema. Para existir o mercado de bolsista, é preciso, no fundo, haver oferta e haver procura. Do lado da oferta, teríamos que ter empresas. Não vejo que existam em Macau muitas empresas para serem listadas. Haverá, com certeza, as utilities, para haver mais meia dúzia de operações, mais meia dúzia de empresas com dimensão, mas tenho algumas dúvidas sobre se do lado da oferta haverá oferta suficiente para dinamizar esse mercado. Do lado da procura, acredito seriamente que há investidores interessados. Há muita gente em Macau que já tem carteiras de investimento, utilizando para isso casas de investimento em Macau e no exterior, e, portanto, não tenho dúvidas que poderá haver procura. Não existindo, se calhar, muita oferta do lado das empresas de Macau, poderão ser listadas aqui empresas que não sejam apenas de Macau. E aí, como é que se faz para se atrair esse negócio? É preciso uma fiscalidade simpática, uma fiscalidade atrativa, é preciso que não haja muita burocracia, é preciso, no fundo, que os regulamentos e as leis que regem estas matérias sejam pragmáticas e, portanto, havendo vontade, havendo dinheiro, eu acho que o pontapé de saída pode ser dado. Ora, as coisas, há aqui mercados gigantescos aqui à volta. Portanto, vai ter a sua relevância pequena, mas quem sabe no futuro essa relevância poderá ser maior. Rodrigo, há uma questão que o João Menezes deixou no ar, relativamente à presença do Brasil, e eu fazia mais uma provocação. O Rodrigo Brum não é o representante, nem o delegado permanente de Portugal, mas só este ano Portugal teve delegado, o que quer dizer que durante 2013, 16 anos, Portugal andou a dormir no fórum? Eu vou responder ao Jorge Menezes. Obrigado. Eu vou responder ao Jorge Menezes à questão específica relativamente à estratégia, ou se existe uma estratégia nessa atração ou a motivar a presença do adulto Brasil, dizendo o seguinte. Primeiro, é evidente que poderá haver outros argumentos, nomeadamente, eu integrei, acompanhei o vice-ministro do Comércio, que até anteontem esteve no Brasil, e portanto, a China e os líderes, concretamente, do Ministério do Comércio, que superintendem no Fórum de Macau, poderão ter uma resposta muito mais completa do que a minha. Mas o que eu posso transmitir é que, quando cheguei, foi exatamente a primeira questão que o ainda secretário da Economia e Finanças, Lionel Leong, me pediu, foi para ajudar a trazer o Brasil para o Fórum. Exatamente fundado nessa ideia de que não interessa, não é preciso, ao Brasil não é preciso o papel do Fórum. Eu tive a sorte, porque confesso que pensei que seria um desígnio para o meu mandato de 3 anos. E, portanto, ao fim de 6 meses estar anunciado pelo embaixador deu-me alguma satisfação e pude gozar mais o meu tempo aqui em Macau. Mas, dizia eu mais a sério, tive a sorte de ter em Pequim um embaixador, não desfazendo os embaixadores de carreira, mas um embaixador que era um homem de negócios, que esteve temporariamente e um prazo relativamente curto, como embaixador do Brasil em Pequim. As conversas começaram ao telefone, portanto, as primeiras abordagens foram pelo telefone, depois reuni-me com ele em Pequim, depois fui ao Brasil, depois, enfim, houve demarches várias, mas devo dizer que a minha estratégia, foi basicamente salientar que aquilo que já era feito pelo Brasil estava corretíssimo. Não estava nem eu a ser instrumento da China, por hipótese, a tentar desviar o curso do que eles estavam a fazer com Pequim e que são,
de dimensões, são negócios de dimensões tremendas, importantes, importantíssimas para o Brasil, mas importantes, importantíssimas para a China também. Ou seja, não se tratava de dizer venham lá fazer esses negócios de soja através de Macau, nada disso. Tratou-se exatamente de salientar aquilo que é um conhecimento dos economistas a sério, como o José Luís aqui ao meu lado, que estuda estas matérias e que identificam nos países, mesmo nos mais desenvolvidos, no caso de Portugal e o Brasil, que o peso das pequenas e médias empresas, das pequeníssimas empresas, das empresas familiares, é muito grande na economia desses países. E que, para esses, o papel do fórum e o acesso à China através, e agora com o apoio do Plano de Desenvolvimento da Grande Bahia, através da região mais dinâmica da China. A província de Cantão, por ela só, representa 11% do PIB chinês. Mas mais importante do que isso é a província com maior rapidez de desenvolvimento. É a província que cresce mais. Portanto, no conjunto, isto explica a dinâmica em que Macau está inserido. Porque nós vemos aqui à volta o que está a acontecer. Vê-se da janela dos nossos escritórios ou das nossas casas, vê-se perfeitamente o que está a acontecer. Não é? E portanto, esse foi o argumento. Pequenas e médias empresas, jovens empresários, investigação, desenvolvimento, a proximidade da Shenzhen, a importância da Hanjin aqui ao lado. Há pouco falava Maria José sobre medicina tradicional chinesa. Eu creio que a última transação, a última transferência para o projeto de Macau em Hanjin terá sido qualquer coisa como 5 mil milhões de patacas, não é? A última transferência. É mais recente, não sei se já houve isto desatualizado, se já houve outra. Mas, portanto, tudo isto existe passível de ser utilizado pelas pequenas e médias empresas de países tão grandes e tão importantes, como no contexto dos 18 dos PLP, o Brasil é. Qual foi o peso disto? Não sei, exatamente. Embora o embaixador Marcos Caramuru faça questão de dizer que foi muito importante. Aliás, ele foi até bastante interessante a forma como ele ia abordando e fazendo perguntas. Algumas das vezes até houve uma que me perguntou se eu podia garantir que nas visitas que fazíamos com os empresários, visitávamos as empresas que lhes interessavam, os setores e as empresas. Eu disse, calma, eu não posso garantir nada. A única coisa que eu posso garantir é que a senhora que se senta ao meu lado no gabinete, no meu corredor, pega no telefone e fala para o MOFCOM. Coisa que não acontece, perdoem-me a expressão, já cá não está o diplomata, mas não acontece com nenhum diplomata de nenhum destes países. Não é? E, portanto, esse pode ser o encaminhamento que o fórum dá a solicitações específicas dos países. Agora sim, e não respondendo à provocação do Gilberto, mas tenho que dizer o seguinte, mas para isso é preciso que os países tenham solicitações. E tenham interesses e que percebam, acima de tudo, que percebam o que podem obter daqui. Se não tiverem questões, se não intervierem, não acontece nada, isso sem dúvida. José Luís Salles Marques. Pois, eu gostava de falar sobre a diversificação, porque, de facto, isto é um dos cavalos de batalha, enfim, que tenho procurado defender, não é? A necessidade da diversificação e, de facto, essa questão faz todo o sentido. Porque, na realidade, o governo pode até criar incentivos, mas se os agentes económicos não agarram nesses incentivos ou se não encontram oportunidades, não há diversificação. Portanto, é tão simples quanto isso. Não é o governo que vai na diversificação. Portanto, às vezes há um bocado aquela ideia de... Em Macau, aliás, há também uma dependência muito grande das iniciativas do governo. Mas, na realidade, isto tem a ver com o caráter, digamos, da nossa economia, porque a nossa economia é construída de tal forma que eu penso que algumas pessoas concordarão comigo, tem uma característica de rendista, ou uma economia de renda bastante acentuada. Portanto, há várias... Enfim, há vários...
vários agentes económicos, alguns até importantes, em que, digamos, a sua atividade principal não exige grande risco, mas exige estar no negócio. Eu não vou explicar isso porque não é preciso e acho que as pessoas aqui de Macau compreendem muito bem isso. Portanto, essa questão não leva ao... não incentiva a diversificação, porque não precisam. Para que é que eu perder o tempo e correr riscos necessários quando estou bem? Não é? No fundo, a ideia é muito... É tão simples quanto isso. Agora, eu acho que a diversificação é, sobretudo, interessante exatamente para novos empresários, para novas agentes económicos que saem um pouco desse ciclo e começam a surgir, sobretudo porque... E acho que é sobretudo na área dos serviços. É na área dos serviços. Não há nenhuma empresa de construção civil de Macau capaz de competir com, sei lá, uma empresa qualquer de Hong Kong. Que não há. É escusado. Por isso, a história da Grande Bahia, a minha abordagem sobre isso e sobre a questão da faixa e rota também, é que, de facto, não temos que ter uma noção muito, muito modesta, muito clara das nossas possibilidades. E, portanto, e no setor de serviços, também é preciso dizer que a diversificação não tem que ser feita contra a indústria do jogo. Pelo contrário, deve-se aproveitar a indústria do jogo para certas empresas ganharem um certo músculo, uma certa competitividade, uma certa capacidade, digamos, de ir para fora. E eu penso que há certos serviços que... por exemplo, eu vejo a Maria José e vejo, por exemplo, os arquitetos. Porque não? Os arquitetos é uma área de serviços da arquitetura que poderia procurar, e alguns já estão, não é? Mas por que não pensar isso numa outra escala? E portanto, falo, por exemplo, há pouco falou-se na área cultural. Na área cultural, nós temos todas as condições para sermos uma plataforma que liga aquilo que são os conteúdos do mundo da lusofonia com o continente chinês e vice-versa. Quer dizer, por que não? Quer dizer, eu acho que há aí oportunidades nesse sentido. Também há outras oportunidades que têm a ver, sei lá, com a própria inovação, com o ensino e a educação. Uma coisa que me faz sempre muita impressão e tenho procurado falar disso, mas sem resultado absolutamente nenhum, é porque é que em Macau não se trabalha no sentido de criar programas que tragam para cá, por exemplo, pessoas do mundo, não só da lusofonia, do mundo hispânico, entre aspas, em termos gerais, quando isto se faz em Zhuhai. Quer dizer, vejam só a falta de sentido de oportunidade que existe em Macau. Existe hoje em dia uma feira, tipo uma coisinha pequena, talvez nunca lá fui, mas eu ouvi falar disso, do ensino, virada para o mundo da América Latina, em Zhuhai. E porquê é que não em Macau? O nosso velho amigo Gary Ngai tem falado disso há séculos, mas ninguém liga isso. É escusado, a universidade não pega nessa ideia. E portanto, isso aí, se calhar, terá que ser uma iniciativa privada a fazer isso, alguém capaz, mas, com visão para fazer. José Luís, para se fazer isso é preciso homens de negócios e empresários. Isso parece. Sim, o empresariado é preciso empresários. Empresários das diversas áreas. Portanto, é preciso iniciativa. É preciso quem pegue nessas coisas. E veja, enfim, a oportunidade que existe. Porque eu vejo um potencial enorme. Mas, se calhar, isto é porque estou a sonhar. Ou porque eu, enfim, pronto, não sei. Pode ser até um defeito meu, não é? Mas acho que existe, efetivamente, um potencial enorme. Em várias áreas. Carlos Cid Álvares, há algo a acrescentar aqui? Já agora sobre este tema interessantíssimo da diversificação. Aqui há dias, falando com alguém do gabinete de ligação, ele dizia-me... Mas Portugal é só vinho. E eu mas Portugal tem campeões nacionais. Não, Portugal tem campeões mundiais. Portugal tem campeões. Tem empresas que se batem com os melhores do mundo em 5 ou 6 setores. Não é muito, mas são 5 ou 6 setores. Eu estou a pensar no tomate. Uma empresa portuguesa chamada Sugal, que se bate com as maiores empresas do mundo. São um dos grandes fornecedores da Heinz. Tem fábricas em Portugal, em Espanha e no Chile. Eu pensar no azeite.
Há uma empresa chamada Sovena que é capaz de ser a terceira maior produtora de azeite do mundo, óleo e azeite. Estou a pensar na área dos moldes, assim moldes, lá em cima no norte, e outras empresas de moldes na zona de Leiria. Estou a pensar na cortiça, os Amoris, a maior empresa do mundo nessa área. Estou a pensar na pasta de papel, a Portucel, só Portucel, exporta, julgou para 150 países. Portanto, eu acho que na China não faz negócios quem quer. Faz negócios quem pode. Há muitas experiências de empresas que foram para a China e que se perderam. Ora, nós temos aqui a Grande Bahia. São 70 milhões de habitantes. Nós temos campeões mundiais em Portugal que têm 10 milhões de habitantes. Por que não os empresários de Macau, que têm se calhar capacidade financeira, mas que não terão esse know-how, associarem-se a campeões mundiais dos países de expressão portuguesa? Eu, a realidade que conheço melhor é Portugal. Mas em Portugal há campeões mundiais que se batem com as melhores empresas mundiais em 5 ou 6 setores. E se calhar há mais, porque eu já estou aqui há 1 ano e meio e o mundo não parou em Portugal. Mas no Brasil há de certeza campeões mundiais. Em Angola, admito que não tantos, mas tem um potencial. Em Moçambique, na área do gás, vai de certeza haver campeões mundiais. Nos outros países de expressão portuguesa, as limitações são maiores. Mas os empresários de Macau, que têm capacidade financeira, e que eu vejo muitos empresários de Macau, tem uma coisa extraordinária, quando vão investir em Portugal, são eles que vão para Portugal e que vivem lá. Depois têm realmente uma grande vantagem, que podem produzir, por exemplo, vinho, voltamos ao vinho, mas outros produtos, e depois têm os canais de distribuição montados do lado de cá e podem aceder a um mercado de 70, 100 milhões de habitantes, que uma empresa normal em Portugal não pode. Mas há aqui um potencial, um bocadinho na linha daquilo que o Salmar estava a dizer, e um bocadinho em contraciclo com o que o Rodrigo estava a dizer. O Rodrigo estava mais virado, o Fórum pode dar aqui um apoio enorme às empresas de pequena dimensão, porque essas são uma massa enorme de produto interno bruto desses países. Acredito que sim, pode. Mas eu veria mais campeões nacionais, campeões mundiais, de braços dados com empresários de Macau, a tentarem fazer negócios na grande Bahia. Já há campeões mundiais, ou campeões nacionais, mas que se batem com os campeões mundiais. Aqui nesta zona do globo, infelizmente, não muitas, mas são algumas empresas portuguesas. Estou a pensar na Sograp, é a maior empresa de vinhos em Portugal, e que dá-me a ideia que se bate com qualquer empresa, ou com muitas empresas a nível mundial. Estou a pensar na Superboc, que é uma das duas grandes empresas de cerveja em Portugal. Aqui, se calhar, é um sem aves da maior empresa, mas tem estado aqui, tem estado a investir e tem estado a crescer. Estou a pensar na Delta, estou a pensar na Ovion, que está aqui ao pé de nós. Infelizmente não há muitas, mas poderão existir mais. E se braço dado, o empresário de Macau conhece a melhor realidade desta zona, eu acho que há aqui condimentos, há aqui sal, para poder fazer qualquer coisa de mais interessante. José Carlos, deixa-me só acrescentar que relativamente a uma das empresas que o Carlos citou, a Amorim tem uma grande presença na China há mais de 20 anos. Só para... Já está, tem uma presença, se calhar. É das empresas portuguesas com uma presença há mais anos dentro da China. O que eu dizia era para se focarem aqui na Grande Bahia, onde tem um mercado de 70 milhões de habitantes e que tem Macau aqui ao pé, para lhes dar também ainda mais força no negócio. No fundo, essa ideia, esse desígnio da plataforma, têm falado ao longo destas quase 2 horas várias vezes neste conceito que nos traz aqui também. Eu terminava com um desafio para os nossos oradores, que seria olhar para os próximos 20 anos. Onde é que nós estaremos no dia 12 de dezembro de 2039? Ou melhor, Macau, quero Macau dizer. É, pode ser uma ideia. Um bocado deprimente. Quem quer ser o primeiro? Eu, pela minha parte, possivelmente já nem sei onde é que estou. Bom, nós olhámos para dezembro de 99, estamos em dezembro de 2009. Projetar os próximos 20 anos é difícil, sempre esta questão de olhar para as bolas de cristal, porque o futuro está sempre em movimento. Não é? Eu nem sei projetar os próximos 5, ou se calhar os próximos 12 meses, mas... uns dados interessantes. Setor da banca e não banca, e concorrência ou não da banca.
na última conferência em Lisboa, dos 70 mil especialistas de tecnologia e Web Summit. E investidores no Web Summit, uma das conclusões foi que estaríamos a caminho de uma cashless society. É engraçado, porque eles lá falam nisso como se fosse uma coisa do futuro. Já é presente aqui ao lado. E aqui já é presente, não é? Aliás, o PNU, e já muito bem, já tem. Passa publicidade, mas que faço com gosto, já tem a sua app, por onde é possível, com a leitura do QR Code. Pagar, muito obrigado, Rodrigo. O que quer que seja, o táxi, são coisas pequenas, mas. No meu caso. Mas, portanto, essa evolução tremenda que temos à porta, eu gostaria, porque verifico que às vezes as pessoas, mesmo vivendo aqui em Macau e vendo os prédios do outro lado, desconhecem. Esta semana mesmo recebi um SMS de alguém que vive aqui, que nasceu em Macau e que é da terra, e que foi a uma cidade na China e mandavam SMS a dizer, de facto, isto em termos tecnológicos é uma diferença tremenda, porque, pelos vistos, há uns anos já que não ia, não é? Evolução tremenda do que se passa aqui ao lado. Aliás, em todo o mundo, se pensarmos, por exemplo, que a Amazon já tem um cartão de crédito, a Facebook anda ali com problemas com a Libra, mas tem uma série de meios de pagamento. Mas aqui ao lado, os dois maiores operadores, a Tencent, com o WeChat, e o WeChat Pay. E a outra, ajudem-me com o nome, mas do Sr. Ma. Alipay. Começando há meia dúzia de anos atrás, têm neste momento cada uma mais de 1 bilhão de utilizadores. E mais importante do que isso, representam, isto é absolutamente espantoso, representam mais de 30% do consumo interno chinês. Portanto, hoje, as transações na China, um terço delas são pelo WeChat Pay e pelo Alipay. Aliás, o ano passado foi anunciado que das transações eletrónicas mundiais, anunciado pelo Ministro do Comércio chinês, mas certamente não é por ser, digamos, o meu chefe, entre aspas, mas certamente estará correto, as transações eletrónicas mundiais, mais de 50% realizam-se na China. Portanto, todo o resto do mundo, os Estados Unidos, a Alemanha, o Japão, todo o resto do mundo, somado, não chega à dimensão da China. Isto vem a propósito só de dizer o seguinte. Comércio eletrónico é um futuro possível para Portugal. Para Macau. E estou a pensar em empresas de Portugal. Estou a pensar nos apoios do fundo. E é uma área em que já damos cartas também à liderança nessa matéria. Só que em Portugal situam-se em 10 milhões e aqui só na Grande Bahia, por exemplo, são 70, como bem dizias há pouco, não é? Portanto, eu sou simplesmente otimista. Não consigo fazer uma previsão. Sou otimista em relação a Macau, se soubermos, souber o governo, soubermos nós, aproveitar a dinâmica da Grande Bahia. A regra e como fazer é o difícil, de facto. Se eu soubesse, se calhar já tinha deixado o fórum e estava a caminhar por essa via. Mas é por aí, claramente, que há empresas que podem liderar. E temos muitas em Portugal. De facto, temos muitas, nós às vezes esquecemos, mas, por exemplo, a empresa líder que proporcionou, e todos nós utilizamos, e às vezes alguns não sabemos, o primeiro passaporte eletrónico com leitura... A Vision Box, aliás, trabalhava connosco na produção daquilo que foi, em 2006, o primeiro passaporte eletrónico a ser lido nas fronteiras. É uma empresa que era a maior, não sei se já foi ultrapassada agora nos últimos anos, não tenho acompanhado, mas era a maior empresa mundial e estava no
topo, no líder de tecnologia, sem qualquer dúvida. Portanto, nós temos muitas empresas, sem dúvida. Quer dizer, em relação ao Brasil, volto a dizer, temos que fugir à soja e ao petróleo e não sei o quê. Não vai passar por Macau, certamente. Se passar, que seja pelo BNU. Mas não vai passar, certamente. Agora, a realidade é que, em relação ao Brasil, a estratégia foi essa. Pequenas e médias empresas, etc. Mas, em relação a Portugal, também posso dar as minhas sugestões, eventualmente consultoria daqui a uns meses. 2039, quem é que se quererá a aventurar? Bom, José Luís. Pronto, se Macau prosseguir por uma via, digamos, como o Rodrigo acabou de dizer, de enfim, aproveitar as oportunidades da Grande Bahia, cumprirá, eventualmente, os desígnios nacionais, não é? De ser um centro, uma plataforma e uma base. Portanto, esta é a fórmula. Se não, poderá apenas ser um bairro latino da Grande Bahia. Quartier Latin. Muito bem. Alguém há bocadinho falou em formação. Eu fiquei realmente admiradíssimo com os resultados dos testes de PISA dos estudantes de Macau. Uma população de 600 mil habitantes, com poucos milhares de alunos, ficar em terceiro lugar nos testes de PISA, julgo que Portugal está no 20º qualquer coisa, é fantástico. Portanto, isto se calhar pronuncia que vem aí gente com muita qualidade, com formação, com bases para fazer muito mais do que aquilo que se está a fazer. Com dinheiro e, obviamente, com a bênção da mãe China, eu acho que Macau pode ter um futuro excepcional. Bem, Zé Carlos, eu espero, fica no debate, nós jornalistas gostamos de alguns títulos, este é um debate, fica no debate que realizámos hoje, o bairro latino da Grande Bahia, mas eu espero que o José Luís Salles Barros não tenha razão. Muito obrigado. Também acho. Também espero. Então, daqui a 20 anos cá estaremos. Agradeço. Então, talvez. Quantos que vi? Ele diz isso porque ele é o mais novo e, portanto, pode pensar em algum grau de confiança que possa cá estar. Não a certeza absoluta, naturalmente. Muito obrigado a todos. Muito obrigado aos ilustres palestrantes, oradores, que muito enriqueceram aqui este debate, esta conversa, que foi transversal. Muito mais há sempre por dizer, mas acho que vamos para casa, vamos jantar. Temos bom motivo para continuar a conversa ao jantar e para nos encontrarmos, reencontrarmos aqui. Gilberto, muito obrigado, foi um prazer partilhar aqui esta sessão. Encontramos partilhando amanhã, voltamos a encontrarmos talvez, não é? No estúdio, talvez. Mas também me faz relembrar alguns tempos e recordar agora, puxando a brasa à minha sardinha, que foi para a Rádio Macau que o Zé Carlos Matias veio para Macau. Sim, quando cheguei a Macau no dia 16 de fevereiro de 2003. Exatamente, bons tempos, muito obrigado. Obrigado, Dr. Rui Cunha, à Fundação Rui Cunha, a todos os nossos parceiros, patrocinador e a todos os presentes, aos que participaram, aos que já tiveram que regressar ou não puderam ficar até ao fim, mas contribuíram, e a vossa presença a todos, muito obrigado e até uma próxima, até já, e parabéns à Região Administrativa Especial de Macau. Sim.